trabajado. Y Oh. ahí. Aquí vos te Nada, comencé a hacer tercero de carrera. Y. Pero vos de aquí 3, 2, 1. ¿Qué tal? Olá, beijo. Que faz? Oh? Tá aí, só pinhão, tá um viado. Vou pegar para os carros porque estou para a direita. Que coisa. Vou colocar cá, por aqui. Um pouco vermelho, uma melhor. Cada vez lá, ó. A minha é de curva super. E aqui se me arredou um pouco invertida e apanhado aqui. Tens uma pilha de cordão. Que tens que dizer? Não. Rasta. Bueno. Vem com minha jogada de homem, já me pôs. Lá. Esta carreira, a minha pontuação é 8.5, ha estat bastant entretinguda. Moren que dius, altre companyero de comentaristes. No li agrada posar puntuacions. Sí, sí, no sí, sí. Fos un 0 per aquest braid. Oh, mira, oh, un 0. Se l'ha pegat de grossos, ja està. Un 0. Adéu.